Oitavo colocado no Brasileirão com 10 pontos, o Corinthians quer aproveitar a vitória do último confronto contra o Joinville por 1-0 para vencer o Internacional e seguir firme e forte na recuperação do bom futebol. O repórter Osmar Garraf esteve no CT Joaquim Grava acompanhando mais um treino do Timão. Com a saída de alguns jogadores que fizeram história recente no clube, uma palavra está em moda no Timão. Muito, nós estamos construindo a equipe. Construir de novo uma equipe forte, agora a gente está construindo. É uma etapa se fechou, abre-se uma nova etapa de construção da equipe. Nessa construção da equipe, Tite tem sido muito criticado por não utilizar com muita frequência garotos formados nas categorias de base do clube. E ele se defende. Eu respeito todas as críticas, eu sou suscetível, inclusive cresço com elas. Quando há desinformação é que ela fica meio estranha. Eu coloquei 16 jogadores que eu acho que até hoje eles me encontram e pô, professor, pô. Então cuida para a trajetória toda pro profissional de quem conduz, de quem faz. O que é mais importante dentro dessa história toda é tu ter a qualidade dos atletas. Isso é fundamental. E tu encontrar um momento importante para que tu não queime o atleta e tu possa dar a ele essa oportunidade. Antes da partida de amanhã contra o Inter na Arena, a diretoria corintiana vai prestar uma homenagem a Emerson Sheik, o herói da conquista do título da Copa Libertadores da América. Ele está de saída para o Flamengo e não vai mais vestir a camisa do Timão. Quero ser talvez mais um da porta-voz da torcida que eu sei que vai passar um carinho muito grande porque ele merece. Tem uma história muito grande, muito bonita aqui dentro. Todas as considerações que se fizer a ele vão ser extremamente justas a toda uma história construída aqui. E eu quero estar entre essas pessoas. Porém, não brincar de faz de conta. Ele não vai ficar no banco porque eu não vou ter condição de utilizar ele para o jogo. Homenagens à parte, Tite está preocupado com o Colorado Gaúcho. O time está pronto. Petros entra na vaga de Bruno Henrique contundido. Romero está mantido no ataque. E sobre o adversário, o técnico do Timão resolveu fazer uma entrevista com os jornalistas gaúchos, que estiveram hoje no centro de treinamentos do Timão. Passa a escalação para mim, confirmada? O Vitinho joga ou não? Não, machucou, tá ainda fora? Hã? Vem? O Valdívia tá fora. O Alex do lado ou por dentro? Não vai jogar igual o Atlético por dentro? Não? Mas lá contra o Atlético ele jogou por dentro, Alex. Se for trabalhar no Sul, nunca mais vou passar a escalação para vocês passam para os outros. Vamos ver uma coisa. Muito bem.